Olá, pessoal. Bom dia. Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. Para quem é de bom dia. Para quem é de boa noite. Para quem é de boa tarde, seja também especialmente acolhido nesse espaço. Estamos começando o nosso estudo da obra O que é o Espiritismo? E nós. Deixa eu colocar aqui na tela para nós, principiante espírita, que é o Espiritismo, capítulo 3. Nós vamos começar o tema Solução de Alguns Problemas pela Doutrina Espírita, onde o número 105 vai falar sobre a pluralidade dos mundos. Depois vamos examinar a alma, o homem durante a vida terrestre e por aí vai. Tem aqui ao meu lado o Lauro Rodrigues, que já está esperando para poder entrar aqui, mas vou pedir primeiro para que você nos apoie, fazendo uma assinatura solidária, como de costume. Você já sabe aí como procede. Então, se você quiser participar desse grupo e dessa comunidade, www.institutorevelare.org.br/assinatura. Estamos nas redes sociais, você encontra-nos no Facebook, arroba Revelare Instituto, e o nosso canal de conversa é o faleconosco@institutorevelare.org.br. Você faz perguntas, sugestões, críticas. Quem for assinante de comunidade faz também a sua indicação de temas e faz elogios caso queira e tenha, que a gente também aceita os elogios. Chega para cá, Lauro Rodrigues, bem-vindo. Obrigado, Beto. Tudo bem com você? Olá, pessoal. Que bom poder estar aqui nesse vídeo, gravando esse vídeo juntamente com vocês, com o Beto aqui, em torno dessa obra que é o Espiritismo. Mas, Beto, o que eu queria pedir aqui, deixar registrado, né, e dizer que nós não somos professores de Espiritismo, somos todos aprendizes, e o Beto e eu assumimos essa postura de aprendizes, de estudantes mesmo, pequenos estudantes. E quero dizer e pedir a compreensão de vocês, quando nós ficamos insistindo para que se inscrevam, que divulguem, que levem mais longe, esse canal, para que outras pessoas possam se inscrever e fazer com que essa família cresça, é porque o nosso objetivo realmente é divulgar a doutrina espírita através dos estudos, como tem que ser. E a gente percebe que tantos outros canais que não seguem o segmento de estudo espírita, tem lá uma imensidade de inscritos, né? Tanto seja em qual segmento for, na costura, na culinária, nos stand-ups, enfim, pessoas que têm realmente um grande número de inscritos. Por que que a gente não, nós não nos unimos, damos as mãos uns aos outros, e fazemos a mesma coisa, fazemos com que esse canal cresça, que essa divulgação vá mais longe, para que a gente possa alcançar outros corações, e corações que às vezes está precisando somente de um pequeno estudo para despertar a sua mudança íntima. Então, esse é o recado que eu gostaria de deixar registrado aqui, viu, Beto? Muito bom, Laurinho, sem dúvida, isso é importante. Nós estamos, então, agora, começando com esse capítulo. Na questão 105 aí, nós temos aí, vamos compartilhar na tela com vocês. Vamos compartilhar. Na questão 105 desse capítulo 3, dessa obra, O que é o Espiritismo, nós vamos encontrar, então, o tema Pluralidade dos Mundos. Item 105 e seguintes. Então, faço uma pergunta, que interessante que agora começa com uma indagação, para desenvolver a partir dela. Eu leio de cá, Laurinho compartilha de lá. Os diferentes mundos que circulam no espaço são povoados de habitantes como a Terra? Todos os espíritos o afirmam, e a razão diz que assim deve ser. Não ocupando a Terra no espaço nenhum lugar especial, nem por sua posição, nem por seu volume, nada lhe poderia justificar o privilégio exclusivo de ser habitada. Por outro lado, Deus não pode ter criado esses milhares de globos somente para o deleite de nossos olhos, tanto mais que o maior número deles escapa à nossa vista.
número 55, Livro dos Espíritos, e Revista Espírita de 58, Pluralidade dos Mundos, por Flammarion. Se os mundos são povoados, poderão ser habitados em tudo semelhante aos da Terra? Em suma, esses habitantes poderão viver em nosso planeta e nós no deles? A forma geral pode ser mais ou menos a mesma, mas o organismo deve se adaptar ao meio no qual tem de viver. Como os peixes são feitos para viver na água e os pássaros no ar. Se o meio é diferente, como tudo leva a crer, e como parecem demonstrá-lo as observações astronômicas, a organização deve ser diferente. Não é, portanto, provável que em seu estado normal uns possam viver nos planetas dos outros com os mesmos corpos. É o que confirmam os espíritos. Antes de passar para frente, vamos passar para o Lauro para ver essa questão 105 e depois comentar a 106. Lauro. Beto, e o que é legal, né, logo no início da sua leitura, e eu até vou voltar aqui, porque eu achei, aqui tem algo que nós estamos estudando, e a gente vem batendo nessa tecla, inclusive no estudo do Evangelho segundo o Espiritismo, nós encerramos no último estudo nosso agora, o item 2 que vai falar da autoridade da doutrina espírita, lá em sua introdução, o controle universal dos ensinos dos espíritos. Olha aqui, o que eu achei legal aqui. Os diferentes mundos que circulam no espaço serão habitados como aqui na Terra, como a Terra é habitada, né? Olha, a resposta já está em conformidade com a generalidade dos ensinos dos Espíritos, a concordância, mas a razão, a lógica, o bom senso. Olha, todos os Espíritos o afirmam. Concordância dos Espíritos. Tranquilo até aí? E a razão, diz que não poderia ser de outra maneira. Então, a gente percebe que encontramos pessoas que negam a existência de outras vidas, de vidas em outros mundos, significa que ainda a sua razão, não meditando sobre a inteligência suprema, que é Deus, né? Se é inteligência suprema, por que Deus, tendo esse atributo infinito, né, que é a inteligência suprema, por que que ele criaria mundos nesse universo infinito? E o próprio Jesus vai dizer que há várias moradas na casa do meu pai, nós sabemos que a casa de Deus é o universo, né? Casa aqui no sentido figurado. Então, sendo essa inteligência suprema, por que que criaria mundos onde somente na Terra, um globo, que aí já no próximo item aqui, um globo, um planeta pequenininho, talvez um dos menores do nosso sistema solar, um dos menores, não é privilegiado pelo seu volume, né, e nem em posição, por que que seria somente ele povoado? Então, aqui não precisa nem a gente pegar a concordância dos ensinos. A própria razão lógica, bom senso, nos coloca no caminho de fazer essa indagação, né? Então, aí a gente sai do negacionismo, que a Terra é somente, a Terra é habitada, e vai para o campo da especulação mais racional. Beto, e por que a doutrina espírita vem nos ensinar sobre os fluidos? Aí nós vamos para o próximo ensinamento aqui desse item. Porque cada mundo tem em torno de si fluidos inerentes à condição dos espíritos que ali habitam. Então, mundos de terceira ordem, mundos de prova e expiação, onde estão a grande maioria dos espíritos aqui habitados, de terceira ordem. Então, o fluido que está em torno desse planeta está na condição psíquica dos espíritos aqui habitados. Então, os corpos que se formam aqui estão em relação com esses espíritos, em conformidade com... Então, se esses corpos são transformações desse fluido que está em torno desse globo, né? Então, de novo, pegando o ensino dos espíritos, a própria razão nos diz assim. Então, para habitarmos um outro mundo, teremos, então, que deixar todo esse fluido que aqui está,
nos transportar para esse mundo onde os fluidos que lá habitam são diferentes, para que tenhamos lá um corpo inerente, um corpo formado pelos fluidos em torno daquele planeta. Por isso que, quando a gente vê, né, os astronautas viajando aí pelo espaço, aí, por exemplo, a Lua, eles têm que usar roupas apropriadas, porque muda totalmente gravidade, falta de ar, ou seja, o nosso corpo físico não é adequado para aquele mundo, né? Então, por isso que o espírito, ele muda de mundos, à medida em que ele evolui, ou à medida que ele até materialmente ele retrograda, materialmente. Mas ele sempre deixa para trás o corpo que ele habitava, aqueles fluidos, para compor um novo corpo no novo mundo ou no mundo novo onde ele vai habitar. Beto, passo para você. Quando você diz retrograda, você está falando mais para o campo da desintegração do organismo, né? É, e materialmente, né? De repente eu estou aqui nesse mundo de prova e expiação, mas por insistência minha em causar perturbação nesse mundo, e esse mundo não comporta mais, a humanidade não comporta mais esse tipo de ação, eu vou para um mundo inferior, ou seja, materialmente eu retrogradei, vou ter um corpo apropriado àquele mundo onde eu habitei. Então perceba que eu estou deixando aqui um corpo um pouquinho mais melhorado para ter que habitar no mundo onde o meu corpo será mais denso do que esse que eu estou deixando aqui. Então, materialmente, eu retrogradei. Materialmente. Por isso que eu frisei bem isso. Muito bom, Laurinho. Bom, então ele falou aqui no Livro dos Espíritos, né? E o objetivo, penso eu, desse texto, né, é chamar a nossa atenção para a soberba e para o orgulho, né? Só que a gente ainda está muito longe, Laura, porque a gente tem muito preconceito aqui na Terra para viver entre nós mesmos. Tem gente que se acha melhor aqui. Ele nem saiu daqui, ele não pensa nisso, né? E aí, lá na Pluralidade dos Mundos, livro 1, capítulo 3, Criação, do Livro dos Espíritos, né? A constituição física dos diferentes globos é a mesma? Não, eles absolutamente não se assemelham. Então, o que que eu quero dizer com isso? Aqui, o Kardec, os diferentes mundos que circulam no espaço são povoados de habitantes como a Terra? Então, a afirmativa, são. Aí, afirma-se que são, mas ele vai dizer: olha, então não fique pensando que a Terra é o centro do universo. Ele tá falando com aquele geocentrismo, né? Então, a Terra não é o centro do universo. Nenhum lugar especial, nem por sua posição, nem por seu volume, nada lhe justifica privilégio dela ser habitada. Agora, habitada por quem, né? Porque ele usa aqui a hipótese racional. Se há milhares de globos espalhados no espaço, muita coisa que você, olhando a olho nu, você fala: nossa, que criação maravilhosa. É, nós passamos dessa fase de imaginar que Deus nos tornou uma nação de eleitos e nós tivéssemos essa exclusividade. Nós não temos essa exclusividade, até porque a gente demonstra soberba, orgulho, vaidade e todas as paixões vivendo aqui entre nós. A gente aqui falou em ar, peixe, pássaro, não sei o quê. E a gente está destruindo o nosso meio ambiente. Imagine você se a gente tivesse essa possibilidade de sair daqui para habitar outro lugar igualzinho também. Eu acho que aí é que mora a questão da inteligência. Então, aí ele nos falou para ir lá para a questão 55, que é a mesma, né? Todos os globos que circundam o espaço são habitados? E a resposta, né? Sim, o ser humano terreno está bem longe de ser, como acredito, o primeiro em sua inteligência. Então, aqui, na 55, ele ainda fala o seguinte: olha, você se acha melhor do que alguém é burrice, é ignorância. Você não é o primeiro em inteligência. Existem outros seres muito mais avançados do que você em inteligência. Mas há
também os que superam em bondade, em perfeição. Há, entretanto, seres humanos que se iluminam espíritos fortes, imagino que só esse pequeno globo tem o privilégio de ser habitado por seres racionais, que é orgulho, vaidade, soberba, falta de humildade. E, não, seu espírito forte. E quando o Kardec usa essa expressão, e os espíritos também, espíritos fortes, é uma maneira de se referir a essas pessoas que creem serem elas superiores a tudo e a todos, né? Se julgam espíritos fortes. Ele diz, os espíritos dizem nessa resposta, orgulho e vaidade. Está escrito aqui, orgulho e vaidade. Creem que Deus criou o universo somente para eles. Depois eles perguntam assim, a constituição física é a mesma? Não, absolutamente não se assemelham. Então é interessante, Laura, a gente olha para algumas explorações espaciais, como hoje está acontecendo, e o que, que os espíritos fortes estão buscando, né? Apesar de ter conhecimento para além do nosso, mas o que, que eles estão buscando lá? Água, vida igual na Terra. Essa questão já foi solucionada pelos espíritos, mas a curiosidade, estão procurando, e na prática é o seguinte, né? Estão destruindo a Terra, estão querendo procurar um lugarzinho para espirrar daqui, né? E quem na cabeça deles vai poder sair daqui são as pessoas que têm dinheiro, né? Têm grana. Então é bem orgulho, vaidade mesmo, né? Bem essas paixões aí. A constituição física dos mundos não sendo a mesma para todos, os seres que habitam terão organização diferente? E aí entra o que você falou. Sem dúvida. E aí, Lauro, abstraindo da questão de planeta e de habitante, o perispírito já dá essa ideia para nós. O perispírito nosso é adequado para viver aqui. Para viver em outros mundos, tem que se adequar lá. Cada mundo que eu for habitar, eu vou me envolver de elementos para formar o perispírito adequado para aquele planeta. Assim sendo, minha organização física também. Mas os espíritos já falaram isso, que há mundos em que o corpo físico ele é tão sutil quanto o perispírito. Então, imaginemos aqui que haverá mundos primitivos com um corpo muito mais denso do que o nosso. Né? Mundos que vão habitar a inteligência subhumana, também diferente do nosso. Mas aí a questão é, se estiver bem próximo lá, da nossa constituição física, digamos, seria um contrassenso oportunizar a gente estar próximo. Então, a distância não vai favorecer que a gente, com a quantidade de tempo vivendo em corpos físicos, alcance esses planetas. Aí você fala, aí eu tô especulando, óbvio, né? Quanto ao sistema solar. Por que, que no sistema solar a gente não os percebe? Do meu ponto de vista, por conta dessa densidade corporal. E aquilo que talvez, eu estou chutando aqui, que poderia se aproximar mais da gente, seria um mundo mais primitivo, mais denso, mais material, corpos maiores do que o nosso, corpos, sei lá, e não com essa sutileza de movimentos manuais, etc., corpos mesmos, e não estou nem citando aqueles tipos de corpos que vivenciamos aqui nos primórdios da nossa civilização, né? Que a gente já viu alguns crânios, né? E aí dá para ter uma ideia de que tipo de corpo humano que tinha naquela época, o tamanho das criaturas e por aí vai. Então ele está dizendo que absolutamente não são iguais, absolutamente são diferentes. E outra, né, Laura? Com esse tanto de paixões que temos, imagina todo mundo vivendo junto e misturado. Com essa verve que tem para fazer guerra aqui, você não respeita uma fronteira, você não respeita o costume do outro, você quer pôr bombinha apontada para o outro e briga e vai. Gente, o nosso século aí está experimentando briga por o recurso finito, que é o petróleo, e com isso destruindo nações, matando pessoas, né? Tudo por, do meu ponto de vista, o orgulho e vaidade, né?
Então, aqui é o meu comentário dessa 105. Agora, a 106, Lauren, ele vai questionar sobre semelhança aos habitantes da Terra. Aí ele vai dizer assim, olha, vamos lá para o Livro dos Espíritos. Os mundos mais distanciados do Sol são privados de luz, também de calor. Porque o Sol para eles vai estar tão distante que não vai se assemelhar mais do que uma simples estrela, como as que a gente vê à noite aí. Então os espíritos vão responder essa questão 58. Acreditais que não há outras fontes de luz e de calor, além do Sol? Não tendes em conta a eletricidade que em certos mundos desempenha um papel desconhecido para vós e bem mais importante que o que lhe cabe na Terra? Aliás, não dissemos que todos os seres vivam da mesma maneira que vós, com órgãos semelhantes aos vós? Aqui, essa resposta também é bem interessante, porque estão dizendo assim, olha, o universo se caracteriza pela diferença, não pela semelhança. Não é? Interessante isso, mas queria te ouvir mais um pouco. Beto, aqui é fantástico, né? Pensar que nessa grandeza dessa inteligência de Deus, a gente não tem a mínima ideia, né, do que é isso. Porque a nossa inteligência está muito, muito, muito aqui. Mas o que é intrigante é pensar que nós, homens, seres humanos, não procuramos elevar o máximo possível as nossas ideias para Deus, por mais que isso seja algo que demande tempo, uma questão de progresso espiritual, moral e intelectual. Mas, pelo menos, a gente, usando a razão, vai dizer assim, olha, será que Deus criou corpos somente com essa natureza fisiológica, onde necessita desse sol, esse tipo de calor, da água, como nós aqui conhecemos, do ar? Será que, se existir vidas em outros mundos, é dessa forma? Então, vocês percebem que mesmo se a gente abarcar um pouco mais o campo das ideias, a gente ainda se limita, por quê? Porque nós pegamos Deus, transformamos esse ser, se é que eu posso me expressar assim, numa forma humana, antropomórfica, como a nossa, e pronto. E aí, quer dizer, tudo se resume a nós. Mas, gente, os espíritos vão dizendo no que o Beto leu ali. Vocês conhecem, tem eletricidade em outros mundos, fonte de calor, que são completamente desconhecidos para nós. E se é desconhecido para nós, os corpos físicos formados nesses mundos estão na condição desse mundo. Eletricidade, o calor, a luz, de acordo com esse mundo. E não como nós entendemos aqui. A gente precisava aumentar o campo das ideias, né, Beto? Sem dúvida. O Lauro, aqui explorando, né? Algumas coisas que são importantes notar. Eles falam assim, a forma geral pode ser mais ou menos a mesma. O que que eu estou querendo dizer? A forma que nos caracteriza a humanidade de modo geral é a forma humana. É a forma humana. Mas não significa que essa aparência que você está olhando aqui em mim, eu olho em você e a gente olha para as pessoas... Quando a gente fala em aparência humana, seja exatamente isso. Porque, igual você falou, a gente quer levar para o campo das ideias a imagem, ou melhor dizendo, a experiência sensível que a gente tem. No campo das ideias, você construiu um conhecimento e só tem esse conhecimento para lançar a mão. E a gente. Imagina, nossa, agora eu já conheço tudo, sei tudo. É o que ele está dizendo, né? A gente ainda tem muito a aprender. A forma geral, ela vai ter nuances, uma certa diferença. Às vezes uma cabecinha maior, uma cabecinha menor, né? Mas o que que acontece? Nosso organismo deve se adaptar para essa localidade. E aí ele dá dois exemplos fantásticos. A respiração dos pássaros e a respiração dos peixes não podem ser a mesma. Cada um vive num ambiente. Você imagina que o peixe dá uma ideia de que ele está envolvido em muito fluido.
assim como o pássaro no ar. Só que um fluido, né? Vamos chamar assim, até de mais denso, com uma determinada realidade, enquanto que o outro, um mais sutilizado, com uma outra realidade. Então, você tem um que está, né, tendo que... Quando ele quer sair fora da água, ele dá uns saltos, pula, cai na água. Já o passarinho, não. Ele fica planando, voando e tal, e tal, e tal, e tal. Exceto a galinha, que não é passarinho. Mas, enfim, né? Então, aí, imagina, se ele quiser ir para o outro ambiente, ele teria que ter um corpo que se adapte a esse ambiente. Então, outra hipótese racional. Mas as criaturas que estão estudando aí, gastando dinheiro, estão procurando um lugar para o ser humano, com essa constituição física, viver. Então, é interessante, né? O campo da inteligência vai se esgotar. Vai chegar a hora, penso eu, do tédio, Lau. Que é tipo assim, olha, não rolou. A gente vai ter que arrumar essa terra aqui se a gente quiser viver bem. A Terra tem um problema. Se a gente destruí-la e acabar com a raça humana, materialmente falando, porque o espírito é imortal, nós vamos voltar para cá depois de um certo tempo, porque essa Terra ela tem a capacidade de regeneração para vegetais, para uma série de coisas. Se só tirar a variável, que é o destruidor, que é nós, a raça humana. Então, a gente precisa se adaptar para viver bem aqui. E aí é a questão, é o ponto de vista moral. Por que nós estamos procurando vida em outros planetas? Porque a gente se odeia, porque a gente se mata, porque a gente não se respeita, porque a gente não respeita o ambiente, porque a gente tem tudo para poder viver bem onde a gente está, mas a gente quer buscar a doença lá no meio do mato. Então, a forma geral pode ser mais ou menos a mesma, mas, né, os organismos devem ser adaptados para o meio no qual ele vai viver, né? A organização, então, física deve ser diferente. E ele vai dizer assim, é pouco provável que no estado normal, mas aí o cara lê isso aqui e fala assim, ah, então o estado normal é humano. O Kardec usa essas questões, né? Anomalias aparentes e aparência normal. Né? Anomalias aparentes ou aparência normal. Anomalia aparente é para aquilo que eu acho que é uma anomalia, que ela parece para mim dessa maneira, mas como eu não tenho conhecimento profundo, eu não sei se é ou se não é. Então, eu faço um julgamento. Né? Eu uso um critério bem raso para poder julgar, porque eu uso o meu, minha égua. Então, ele vai dizer assim, no estado normal, mas você vai habitar outro planeta. E hoje, Lauro, está provando isso. A máquina, nós estamos conseguindo enviar para lá. Mas a máquina não respira, a máquina não vive como nós, né? Então tem essas questões aí. Vamos passar para 107 para a gente encerrar esse bloco e voltar na semana. Beto, o que me chama a atenção é que assim, os espíritos vão responder, vai nos ensinar, nos instruir, que o mundo verdadeiro do espírito é o mundo primitivo. Qual que é o mundo primitivo? O mundo espiritual. Pronto. Então essa é a verdadeira morada do espírito. A Terra, ou outros mundos, mundos materiais, gosto dessa expressão que o Paulo Henrique Figueiredo usou, é uma ilusão que nós estamos aqui para aprender e para nos depurar desses pensamentos ainda tão materiais. Né? Então, o espírito esclarecido, nesse ponto, é claro que à medida que ele vai habitar mundos como esse que está progredindo e está se transformando, cada vez mais ele vai cuidar desse mundo, porque ele vai compreender que aqui é oportunidade de aprendizado, de ser útil, mas que o seu verdadeiro ambiente, a sua verdadeira morada não é aqui. Aqui é só uma escola, como o próprio Kardec vai dizer lá em O Céu e o Inferno, que inclusive hoje é às 18 horas, né, Beto? Pois é, Laurinho. Eu entendo essa questão da ilusão, mas é bom a gente falar um pouquinho, né? Que a ilusão não é no campo do ilusionismo, daquilo que faz aparecer e faz desaparecer.
é uma ilusão no campo das ideias. Ou seja, nós nos condicionamos a essas vidas que nós vamos tendo sucessivamente aí, e essas condições elas servem para até um pouco o que nós estudamos aqui, para adaptação. Eu estava assistindo uma live, Laura, em que tinha uma pessoa do Japão e o Paulo Figueiredo na live no Brasil, na casa dele. Então, fuso horários diferentes. E cada um, depois desse encontro, cada um iria fazer alguma coisa. Então, um vai continuar o dia, né? O corpo, o organismo dele está adaptado para isso. Responde a esse reclamo. E o outro iria já fazer coisa diferente. Um vai dormir, o outro vai se alimentar e vai viver o seu dia ali tranquilo. E o outro não, o outro vai repousar porque já chegou o momento, ou seja, já fez todo o uso do seu corpo físico, agora precisa descansar, é o momento do repouso. Só que isso é condicionamento. Então, quando fala da ilusão, é também no sentido de eu julgar que esse mundo material, essas coisas materiais, é que vão resolver todo o problema que eu... Não é assim. Nós temos aqui, na prática, as oportunidades para condicionar, para descondicionar. Então aí aquela hipótese, né? Tem um condicionamento adquirido. Qual que é o condicionamento adquirido? É o da virtude. Porque o condicionamento, né? Aquele hábito que vai acontecendo comigo é em razão dessas ilusões que salteiam a minha inteligência. A ilusão que ela, ou paixões, que ela ultrapassa a possibilidade de eu usar meu raciocínio lógico, minha hipótese racional. Tanto que os espíritos vão dizer assim, tem como conhecer isso, aquilo outro, a ideia de Deus? Ah, tem, pelo pensamento. Tem como você conhecer, não sei o que dizer? Tem, pelo pensamento, que é o famoso mundo da ideia. No mundo da ideia, eu crio talvez uma ideia mais racional, mais razoável, à medida que eu me permito a isso. Mas se eu viver nessa ilusão que você mencionou, né? Ou seja, na ilusão de que esse mundo é o verdadeiro e não uma escola, como você disse, né? Então, eu preciso tentar compreender o mundo espiritual. Se eu não consigo fazer isso ainda porque não tem essa capacidade e toda essa ilusão dessa escola que a gente vive, ela prende as minhas possibilidades, eu tenho que tentar me livrar usando o raciocínio, a hipótese racional, o mundo das ideias, e tentar conhecer pelo pensamento. Então, todo ensinamento que os espíritos nos dão, a gente precisa tentar conhecer pelo raciocínio, pela ideia, pelo pensamento, para chegar mais próximo daquilo que, de fato, nós vamos encontrar. Quero compartilhar a última questão, pode falar. É o ensino evangélico, né? Viva no mundo, sem ser do mundo, disse Jesus. Sem dúvida, Laurinha, isso mesmo. É isso aí. Por quê, né? Porque essa é a questão, porque não passa de ilusões, né? De ilusões. E aí, quando você percebe, nossa, isso é uma ilusão. Isso não, né? Não é isso que eu preciso superar. Aí você está se espiritualizando. Em cada ponto, devagarzinho, né? Tijolinho de cada vez. A última que a gente vai fazer agora, Laurinho, é a 107. Admitindo que esses mundos sejam povoados, estão eles sob o aspecto intelectual e moral no mesmo grau que a Terra? Então chega nesse ponto que a gente vai adentrar. Resposta. Segundo o ensinamento dos espíritos, os mundos estão em graus de progresso muito diferentes uns dos outros. Alguns estão no mesmo grau da Terra. Outros estão mais atrasados. Nesses, os seres humanos são ainda mais brutos, mais materiais, mais propensos ao mal. Existem, ao contrário, outros que são mais avançados, moral, intelectual e fisicamente, onde o mal moral é desconhecido, onde as artes e as ciências
atingir um grau de perfeição que não podemos compreender, onde a organização física, menos material, não está sujeita nem aos sofrimentos, nem às doenças, nem às enfermidades. Os homens vivem neles em paz, sem procurar se prejudicar mutuamente, livres dos desgostos, das preocupações, das aflições, das necessidades que os assediam na terra. Existem, enfim, alguns mais avançados ainda, onde o invólucro corporal, quase fluídico, se aproxima cada vez mais da natureza dos anjos. Na série progressiva dos mundos, a Terra não está nem no primeiro, nem no último lugar, mas é um dos mais materiais e atrasados. Revista Espírita de 1858, idem em 1860, e também capítulo 3 de O Evangelho segundo o Espiritismo. Olha, bem interessante aqui, ele estabelece alguns critérios para a gente compreender bastante, né? E eu queria passar essa bola para você dizendo assim, né? Há de fato, né, vários mundos e vários mundos com frequências diferentes, a matéria vibrando em frequência diferente, densidade diferente. Então, será que nós temos mais de uma dimensão aí, Laurinho? Então, Beto, estado de vibração, né? Porque quando a gente fala em dimensão, parece que a gente sai de um mundo, onde é uma dimensão, e adentra um outro mundo, né? Ou seja, um mundo espiritual denso. Então, agora eu vou adentrar uma outra dimensão, um mundo espiritual mais sutil. Não é, né, bem assim, essas mudanças de mundo espiritual. Mas entendendo que é você sair de um estado mental denso para um estado mental mais sutil. E dentro desse estado mental denso para mais sutil, há uma infinidade de matizes. Olha aqui o que eles vão dizer dos mundos. Olha, há mundos muito atrasados, onde a vida é toda material. Aí, então, agora você imagina esses espíritos que habitam esse mundo na erraticidade. Eles estão no mesmo mundo que aqueles outros estão mais adiantados, que é mais sutil. Porém, o seu estado atrasado não permite que ele entre em relação, pela sua vontade, com espíritos mais adiantados. Tem que ser ao contrário. Esses espíritos mais adiantados é que vão entrar em relação com eles. Por quê? Porque eles podem, sim, sair dos seus mundos mais adiantados e vir para mundos mais atrasados em auxílio para ajudar esses espíritos a progredirem. Então, dimensão nesse sentido, o universo, e dentro do universo há essa infinidade de consciência, de fluidez. Desenvolvendo aqui um pouco mais, eles vão dizer, olha, né, em mundos mais adiantados, os corpos são tão sutis que eles já se misturam com o seu perispírito. Você já não consegue mais identificar quem é quem, de tão sutil que está aquele corpo físico. Aí ele vive praticamente uma vida somente de espírito. Aí quando ele se depura completamente, aí agora aí já é outra história, eu vou aqui especular, o seu estado é um estado permanente de espírito, então esse não habita mais, que são os espíritos corpos, puros. Esses não habitam mais corpos físicos, não precisam encarnar, né? Mas daí para trás, aqueles ainda que precisam, mas que estão num estado adiantado, os seus corpos são tão sutis que eles já se misturam com o corpo perispiritual, de tão sutil que é. Você quer ver? Ele vai falar das artes. Vamos estudar domingo agora o segundo artigo de Moser, né, no estudo da Revista Espírita, e olha o quanto que é necessário estudar as revistas espíritas. O próprio Kardec sempre faz referência às revistas espíritas. Ele nos sugere a ir visitar as revistas espíritas para ler aquilo que ele está indicando, né? Então, nós vamos encontrar Moser nesse artigo de Conversas Familiares de Além-Túmulo, no mês de maio, uma comunicação de Moser, o segundo artigo, que ele vai falar das artes, da música. Então, ele vai dar uma pinta lá para nós de que as músicas do mundo em que ele habita, Júpiter,
é algo que a gente ainda não conhece. Está fora, escapa ao nosso entendimento. Por quê? Porque a sua condição intelecto-moral está tão avançado que ele interage com esse estado de vibração desses mundos de forma diferente de nós aqui. Nós ainda precisamos de tudo aquilo que é articulado, né? Nós precisamos que provoca sons ou visão para que os nossos órgãos sensíveis, nossos sentidos possam perceber. As músicas ainda têm que ser materialmente mais densa, né? A luz. Nesses mundos mais adiantados, esses espíritos, e Moser vai dizer isso, eles interagem com a natureza. A natureza promove a música para eles, né? Os pensamentos desses espíritos mais evoluídos, imagina Moser pensando em músicas. Deve ser algo que a gente ainda não consegue aqui compreender, né? Então, convido a você que vá conosco no domingo estudar esse segundo artigo, que Moser vai tratar disso que está sendo tratado aqui, né? E aí entra, né, Beto, a questão de, nesses mundos, ao respeito, a paz, o amor, lá a harmonia, a fraternidade, a sociedade, ela é para todos, né, justa para todos. Então, cada um, claro, dentro do seu progresso, dentro desse mundo, tem aqueles que estão iniciando ali naquele mundo, né, como Júpiter, por exemplo, e há aqueles que estão mais à frente, na hierarquia dos mundos. Mas vejam bem, há diferenças em hierarquias, mas a justiça é igualitária para todos, porque há paz, há harmonia. Beto, te devolvo aí. Não, perfeito, Laurim. Perfeito, perfeito. Fiz uma provocação aí das dimensões aí para isso mesmo. E é interessante a gente notar, né, que nós somos condicionados a esses hábitos, o hábito de ouvir pelo ouvido, de ver, enxergar pelo olho, de respirar pelo nariz, de, ao falar, né, a gente manipular o ar e o som com as cordas vocais para a gente usar a boca. Mas a gente é espírito, né? E como espíritos, nós vamos ter que nos condicionar a viver como tal, né? E o que que acontece? O processo evolutivo que está aqui delineado, né? Desde os seres humanos que vivem em corpos, né, mais brutos, é adequado para o seu condicionamento moral, para a sua evolução intelectual. Então, ele tem um físico que o permite usar esse corpo. Então, eu brinco muito, né? A gente fala do... Pega o celular, né? Imagina um Neandertal, né? Aquele mãozão, né? Ele vai comer o negócio. Ele não vai ter o dedinho ali para dar um touchscreen, essas coisas, né? Então, o nosso conhecimento vai permitindo que a gente evolua. Os nossos corpos físicos que nós envergamos na atualidade, ele é fruto da lei do progresso dos espíritos. A gente usa coisas mais sutis, então a gente precisa de um corpo que nos permita usar esses recursos que nós temos ao nosso redor de uma maneira mais adequada, né? E aí ele vai colocando assim: olha, à medida que evolui, à medida que certos graus são atingidos no campo da perfeição, da arte, da ciência, etc., eles não vão mais precisando do corpo físico. Por quê, Laura? Porque ele já não mais precisa dessa ilusão para que ele aprenda. Ele já começa a aprender com um corpo mais sutil. Ele já usa o pensamento dele com mais facilidade. Então, pelo pensamento e pela manipulação de fluidos, pelo pensamento que ele entra em relação, ele passa a fazer tudo que ele necessita. Então, organização física menos material. E é engraçado, né, Laura? À medida que nós melhorarmos moralmente, que a gente não prejudicar o próximo, que a gente ser solidário e fraterno, ver o outro como igual, né? Que é outro termo aqui também, né? Importante nesse tópico. Ele vai dizer: a gente para de sofrer,
a gente para de adoecer, a gente para de ficar enfermo. Porque a enfermidade ela está em relação com a materialidade dos nossos corpos. A materialidade dos nossos corpos de acordo com as nossas necessidades. Sendo as nossas necessidades mais materiais, mais voltadas para a carne, mais voltada para o orgulho, para a vaidade, mais para o umbigo, mais a gente adoece, mais a gente está sujeito às vicissitudes. Então, isso tudo está em relação. Então, à medida que a gente vai evoluindo, a gente, já nessa vida, a gente vai adoecer menos. Se eu tratar o outro como igual, ser solidário, ser fraterno, vai me proporcionar eu ser uma pessoa que vai sofrer menos doença. Não vou parar de adoecer porque eu estou nesse mundo, mas vou ter menos doença, né? E à medida que a gente evoluir e que a gente conseguir pacificar os nossos espíritos, viver com o outro em paz, e aí, para eu ter paz, eu não posso prejudicar o outro. Eu tenho que procurar não prejudicar para eu ficar em paz, não para ele ficar em paz. É o inverso, né? Ele vai dizer, né? Livre de desgosto. Ou seja, viver bem com o que tem ao meu redor, com aquilo que eu posso viver, sem ficar, nossa, eu preciso fazer isso, fazer aquilo outro, para ter, né? Para satisfazer. Então, preocupar, livre das preocupações. Preocupar é você ter alguma coisa para fazer daqui meia hora, 40 minutos, 2 horas, amanhã ou daqui um ano, e você se ocupar daquilo agora. Então, pela mente, você traz aquilo para agora, vivencia isso, que você vai viver bem, com calma, tranquilamente, naquele ponto futuro, quando chegar o momento. Então, você não se ocupa previamente, não se preocupa, né? E aí você não se aflige e você vai estar na Terra mais distanciado daquilo que pode assediar ao seu redor. Tem gente que já faz isso, porque aqui é o lugar da gente aprender a se espiritualizar mais. E seria essa a minha contribuição. De fato, foi 3 itens bastante legais de ler, diferente do que a gente estuda no Livro dos Espíritos. Espero que todos e todas possam aí arguir conosco, conversar conosco nesse sentido, trazer suas ideias, seu aprendizado, né? E de minha parte falar que encontro vocês no próximo vídeo. Até lá. Valeu, Beto. É hoje às 18 horas, hein, pessoal? Estudo da obra O Céu e o Inferno, tá? E Beto, engraçado, você me chamou a atenção aqui, né? Nesses mundos adiantados, a ciência lá se dedica a outros campos, não como o nosso aqui. Porque a nossa ciência precisa trabalhar as questões das enfermidades, como você citou. Para, né? Nós estamos vivendo esse momento aí de pandemia, onde a ciência está se debruçando, procurando meios a encontrar a cura ou amenizar esse impacto, e aí por aí vai. Temos aí essas comoções terrestres, infelizmente, nós temos aí notícias tristes, né? Que aconteceu, por exemplo, em Petrópolis, aconteceu na Europa agora um vendaval lá, uma tempestade que assolou lá, fez uma bagunça danada. E quer dizer, então a nossa ciência tem que se preocupar com isso. Enquanto que nesses mundos, essas comoções não acontecem mais, esses mundos mais adiantados, né? E onde os corpos são tão mais sutis que já não adoecem, como o Beto bem colocou aqui, né? Pela densidade dos nossos corpos, lá não sofre essa ação material, né? E Beto, quero agradecer a você, agradecer ao canal, a você que está nos assistindo agora, aos bons espíritos que sempre, com certeza, nos assessoram, nos inspirando cada vez mais a estudar e buscar compreender, e a Deus acima de tudo. Encontro marcado então às 18 horas para o estudo do Céu e Inferno. Nos vemos lá, pessoal. Fiquem com Deus.